E aí, pessoal, beleza? Estamos aqui de volta, né? Hoje instalar aqui a nossa tampa do radiador, que chegou ontem, igual eu vi, falei para vocês. Então vamos pegar ela aqui, vamos tirá-la do pacote e vamos fazer aqui a substituição, né? Não tem nada muito complicado, é tirar uma tampa e pôr a outra, é bem, bem básico mesmo. Pessoal, não esquece aí de curtir o canal, compartilhar, tá bom? E porque isso faz toda a diferença, não só para mim, mas como todos os YouTubers, todo o pessoal que faz, né, faz trabalho aí através do YouTube. Então, assim, é um meio de vocês colaborar, o que realmente não custa nada para ninguém, não dói, não incomoda, é só lá apertar o botãozinho de curtir, se inscrever no canal e boa, né? É algo bem simples que faz toda a diferença para todos os YouTubers, independente se ele tem lá 20 milhões de inscritos, igual a eu que estamos com 20, 23, é verdade. Teve mais um pessoal aí que tem mais duas pessoas que entrou, que tá se inscrevendo no canal aí. Eu sou eternamente grato a vocês, que é isso realmente que a gente fica muito feliz quando a gente abre, né, o nosso canal. Aí você vai lá para ver quantos inscritos, aí tem um a mais, dois a mais. Isso para mim faz toda a diferença, porque é assim que tudo vai se tornar um grande canal, não é mesmo? Então é isso aí, pessoal. Ó, eu já abri aqui o pacote. Aqui tá a tampa, a tampa original da Toyota, tá bom? Aqui tá também a nota fiscal da tampa que eu peguei ontem lá na Toyota. E acredito eu que isso vai acabar o nosso problema, porque realmente já virou a saga do Corolla. Aqui tá a nota fiscal, né? Da Totóia. Pessoal, eu vou falar para vocês. Precisou de peça do teu carro antigo? Dá uma procurada antes na concessionária, que às vezes pode ser que tenha lá essa peça e aí você vai pegar uma peça original. Uma tampa paralela dela custa R$ 35. Eu paguei 100, pô, já falei, mas dá para comprar três tampas. É, só que assim, a qualidade do original para uma paralela, ela não tem nem comparação, tá? É um produto totalmente diferenciado. Tanto é que agora nós vamos abrir o motor, eu vou mostrar uma tampa da outra diferença que tem, tá bom? Vamos aqui abrir o capô e vou lá mostrar para vocês como é que é. Peraí, vou tentar abrir esse capô aqui. Fica aí, fica aí. Então vamos lá. Bom, então essa aqui é a tampa paralela, tá? Vocês veem? Ó, paralela. Uma das coisas que eu acho que começou a vazar água aqui é que na hora do pavor a gente não vê, né? Mas vocês veem aqui, ó, reparar aqui, ó. Tá vendo? Tem uma borrachinha cortada aqui e ela já ficou dobrada aqui, ó, tá? Então assim, isso aqui realmente, aí pode ser que tudo isso indica a vazão da água por aqui, tá? Porque assim, o que que tava acontecendo lá? Ó, isso aqui é a tampa nova, tá vendo? A qualidade do produto é diferente. Mas o que que tava acontecendo aqui? Vou explicar para vocês melhor. Conforme diz o meu mecânico lá, e todos os mecânicos do Brasil de repente estiver assistindo aí, vai ver isso aí. Quando a tampa tá aqui, o ideal é que o radiador ele absorva água daqui, tá? Então ele vai jogar água aqui para quando faltar água aqui. O que que estava acontecendo? O que estava acontecendo era o seguinte: quando o carro dava uma determinada temperatura ali, a água do radiador vinha para cá, tá? Jogava a água aqui, aí enchia aqui o reservatório, ó. Enchia aqui o reservatório e a água saía pelo ladrãozinho aqui, ó. Então jogava a água toda fora, tá? Quando jogava essa água fora, o que que acontecia? Automaticamente secava o radiador. E aí, onde não tem água no radiador, não tem água no sistema, tudo do motor, aí acusava lá o sensor, o ponteiro da temperatura, tá? Então é isso que estava acontecendo aqui. Mas no dia lá, você está andando com o carro, você vê que ele trupé todo, você nem imagina um negócio desse. Então agora vamos colocar essa tampa nova aqui. Vamos ver como é que vai ser a pegada dela aqui na tampa. Olha que beleza. Quando a gente começa a gravar, aí passa
carrinho de supermercado fazendo barulho na rua. Tem cachorro que começa a uivar, porque não pode escutar a asa do mosquito batendo que já começa a uivar. Coisas do ao vivo, vamos falar assim, né? Então vamos colocar a tampa aqui. Ao vivo e a cores. Deixa eu inverter ela aqui para não ficar de ponta cabeça. Ó. Pronto. Vamos ver se ela pegou, deu um pega legal aqui. Ó, aqui tá a travinha dela, até aqui é o limite da tampa. Ó. Se vocês repararem aqui, ó. Aqui tá a trava do limite da tampa. A outra lá tava passando para cá já. Ó. Tem até uma sujeirinha ali. Ó, saiu, então aqui tava o limite da tampa. Vamos ver se pro lado de cá também ela tá travada. Beleza, tá travada. Tá? Então assim, agora. Adeus, tampa velha. Bem-vinda, tampa nova. Nossa, musiquinha de final de ano é pra destruir. Vamos lá dar a partida do carro agora. Bom, antes de mais nada, vamos ver como é que tá o óleo aqui. O óleo lá. É, ele tá um pouco baixo. Um pouco baixo, já tá, acho que na hora de colocar um óleo novo aí já. É, o que mais que eu preciso ver? Água aqui do reservatório. Gente, ó, isso aqui é uma coisa, uma dica especial para vocês aí. A água do radiador é muito interessante que você veja, pelo menos, a cada 15 dias ou dentro da semana. Segunda, no domingo, aí você vai lá ver, né? Passa de novo e veja de novo. Ó, dicas aqui, pessoal, de economia de combustível. Sempre ande com o filtro do ar limpo, né? É, fazer as trocas periódicas. Veja também o óleo do motor sempre, tá? O óleo ideal, pessoal, é trocar dependendo, assim, uso extremo. O que que é uso extremo? Vamos falar sobre isso aí um pouquinho. Uso extremo do óleo é aquele carro que você usa somente dentro da cidade. Aquele óleo que você usa muito dentro da cidade, o carro que você usa muito dentro da cidade, vou ficar aqui porque fica mais silencioso, tem um cachorro uivando lá. Acho que é sexta-feira 13 foi ontem, mas hoje o cachorro tá uivando. Então assim, ó, o óleo do motor, quando você usa o carro muito dentro da cidade, é considerado uso extremo, que é alta temperatura, radiador toda hora ligando e tudo mais. Então isso é considerado de uso extremo. Quando é assim... se você tem um carro aí de uso periódico, todos os dias, o ideal é que você troque esse óleo a cada 6 meses ou a cada 5 mil quilômetros. O carro que é usado muito em rodovia, tá? Que é onde você anda sempre com a velocidade de 100, 110, se de repente alguém vai um pouco mais, mas aí você pode fazer a troca do óleo a cada 10 mil quilômetros, tá? Por quê? O carro anda mais refrigerado, ele não anda forçando muito, você só anda mais em marcha leve. Marcha leve, para quem não sabe, é a quinta marcha ali, tá? Primeira, segunda é considerada marcha pesada, terceira é uma marcha intermediária, a quarta já se torna mais leve e a quinta é uma super leve, onde o carro anda bastante, tá? Então assim, uma coisa muito interessante também é o seu aditivo do radiador. Colocar água é bom? Na verdade não, ela colabora ali, mas não é tão bom, tá? O ideal é colocar aditivo de radiador, tá? Que é ideal para isso. Por quê? O aditivo, ele tem uma espécie tipo de um... vamos falar assim, para ficar mais simples de vocês entender, tem tipo de um óleo nesse aditivo aí, onde ele não deixa todo o sistema do radiador ali, da parte de lubrificação do radiador, ela se enferrujar. Porque quando enferruja, o que que acontece? Exatamente o que aconteceu no meu carro aqui. Deu prejuízo na bomba d'água, que ela ficou enferrujada lá, né, por não fazer a manutenção periódica disso aí. Então assim, usa óleo de excelente qualidade. Ah, Djavan, mas tem um óleo que custa R$28 e tem um que custa R$35. Põe o de R$35, porque assim, fazer o motor você vai gastar 8 mil, 5 mil, não sei, depende de cada carro, né? Tem carro que você vai gastar até mais. Mas então não compensa você, por causa de economia lá, vamos falar de 50, de 100 reais que seja ali, você comprar um óleo barato. Hoje a maioria dos carros que vem hoje, né, carro mais novo, vamos, mais moderno, assim, a maioria dos óleos são óleos semissintético ou sintético. Eu prefiro usar o sintético. Você tem um carro que pode usar óleo mineral, você colocar o sintético não vai dar problema nenhum, tá? A manutenção fica um pouquinho mais cara, só que você vai ter um óleo muito bom. Outra coisa que eu gosto muito de colocar no meu carro, existe um óleo especial. Rapaz, tem um óleo bem especial aí,
que ele deixa as peças do teu carro lubrificadas 100% do tempo. Se você não sabe, a maioria dos carros, quando você vai dar partida, é a hora que mais existe desgaste do motor. Por que que existe desgaste do motor? Porque o motor vai funcionar seco, tá? Com esse óleo especial, tá? Começa com M, tá? E termina com E, tá? Quem conhece do canal aí vai saber. Caso vocês não saibam, pode perguntar aqui embaixo que eu vou indicar. Eu não tô ganhando nada com isso, então não vou ficar falando. Mas é um óleo que ele vai deixar as peças 100% lubrificadas. Se caso acontecer de estourar um cárter, onde é onde fica o óleo ali dentro do motor, você consegue andar até uma determinada quilometragem sem óleo nenhum no motor. Porque esse óleo ele cria uma película protetora, tá? Dentro, em cima das peças do motor ali dentro, que ele vai trabalhar 100% lubrificado. Ele não é barato, tá? É um vidrinho bem pequenininho assim, hein? Olha, não tem... Acho que é 80 ou 110 ml, alguma coisa assim. É um vidrinho bem pequenininho. Mas você vai fazer a troca disso aí a cada 20 mil quilômetros ou a cada duas trocas de óleo. Então, se você anda, troca o teu carro, o óleo do teu carro a cada 5 mil quilômetros, então você vai colocar a cada 10 mil, você troca. Se você usa a cada 10 mil, você vai trocar a cada 20 mil. O que isso é muito bom para o motor, a vida útil dele é muito maior, tá bom? Então, é essa aí a dica. Agora vamos fazer o seguinte, vamos dar a partida aqui no nosso Corolla, né? Espera só um pouquinho. Bom, então vamos lá dar a partida no carro para ver como é que vai ser a primeira partida do dia. Está engatado? Não está engatado? Então vamos lá. Boa sorte para mim. Seja o que Deus quiser. Pronto. Está funcionando. Agora vamos lá no motor para ver como é que está lá o motor. Abrir o vidro aqui para não travar a chave lá dentro, é o carro trancado e funcionando. Ó, pessoal, uma coisa muito interessante também é fazer sempre o quê? Trocar a correia dentada, tá? Essa correia dentada a cada 70 mil quilômetros é sempre bom trocar. Quando você for, se o carro estiver desligado, vê se a correia está toda trincadinha, ela já está ressecada. Então está na hora de trocar daí, tá? Bom, o carro aparentemente está funcionando normal. Tá? Hoje ele não tá borbulhando. E a tampa aqui está vazando água. Então, ó, ligeirinho, não tem nada, tá sequinho. Bom, aparentemente o motor acabou de funcionar, não tá nem quente, né? Mas parece que tá tudo sequinho. Ó, pessoal, aqui ó. Bom, quem tem carro já sabe disso, né? Mas aqui tem essa mãozinha que quando o motor tá quente, não pode pôr a mão aqui, senão você queima, tá bom? Ó, acho que é isso. Então acho que é isso aí. Aparentemente a tampa tá substituída, o motor já tá funcionando. E agora nós vamos experimentar ele, né? O dia que eu for, no momento que eu vou sair com ele. Ó, o carro não tá mais afogando, igual tava aquele dia que vocês viram no vídeo anterior, que ele ligava e desligava, ligava e desligava, que eu não entendi o porquê que aconteceu aquilo. Mas aparentemente já tá tudo certo. A lenta do carro tá legal, né? Tá, o motor tá frio ainda, por isso que ele tá um pouquinho acelerado. Mas eu acho que é isso. Beleza, pessoal? Então assim, vamos parar por aqui, senão o vídeo fica muito longo. E eu agradecer mais uma vez aos pessoal que está se inscrevendo no meu canal aí. Não deixe de se inscrever, curta, compartilhe. E até o próximo vídeo. Tchau, obrigado. Fica com Deus que eu tô com ele. E é nóis.